Queria iniciar minha fala lhe cumprimentando. Secretário de Assis, sempre tão solícito, um homem empático, né, que está preocupado com as demandas do povo cearense. Queria cumprimentar a todos em nome do secretário de Assis. Queria cumprimentar nossa presidente da Câmara, nosso vereador, presidente da Câmara Lurdinho, vereador Marconinho, vereador Antero, presidente do sindicato, vereadora Clênia, nosso secretário Massoloni, nosso vice-prefeito Lucieldo e a todos que estão aqui presentes, que vão ser contemplados com os títulos. Sejam bem-vindos aqui ao nosso gabinete. E dizer ao secretário que é um motivo de muita alegria estarmos aqui hoje. Estive com o governador ontem, falei da nossa reunião e já agradeci ao homem lá, né, pelos títulos de terra. Agradeci pelo trabalho que a Secretaria de Desenvolvimento Agrário, né, realizou e que a gente ia poder estar contemplando hoje os agricultores com esses títulos. Então é uma honra muito grande, a gente está fazendo parte, a gente participou, fez a parceria, e dizer para todos os envolvidos, o IDACE, né, a EMATES, o sindicato, o INCRA, que nós estaremos, né, sendo parceiros. Para que, se Deus quiser, a gente continue, né, a conseguir desenvolver esse trabalho e poder estar presenteando os nossos agricultores com esses títulos. Então, para mim, é motivo de honra e de muita satisfação estar no momento, estar podendo dividir esse momento com todos vocês e com toda a nossa população rural. Então, muito obrigado. Secretário, mais uma vez, obrigado a todos envolvidos, obrigado aos deputados, deputado Moisés, deputado Antônio Granja, deputado Guimarães. Queria cumprimentar também o meu deputado, o deputado Zezinho Albuquerque, que esteve ontem com a gente, levando as demandas de tabuleiro, e dizer que pode contar com a gente sempre, que a gente vai ser parceiro no que depender de parceria, logística, a parte da Prefeitura de Tabuleiro, estaremos sempre dispostos a contribuir com esse trabalho tão importante. Então, muito obrigado, secretário, e um bom dia aí a todos. Bom dia, prefeito. Nós é que agradecemos essa parceria que o governo do estado tem com a prefeitura e contigo. O governador Camilo Santana tem sempre um olhar muito carinhoso para fazer com que as políticas, os programas e ações possam estar efetivamente acontecendo nos municípios. Então, um grande abraço e muito obrigado.